Leão, tá burinho? Vai, Shaolin! Ei, sai meu time, sai meu time! Bora!
Thank you.
madre real. Olha o meu bolso, meu lado. Vamos deixar. Olha a bola, foi. Aí eu falo pra ele. Tá doido, filho. É, nem doido isso aí. Thank you.
Com o cara aí, já chama. Cadê seu sobrinho? Você deu pra ele? Mas ele tá. Um cara gol, dois. Tá lá em cima, ele é o menino de Azão. Seu irmão tá lá? Tá lá, o menino tá lá. O menino de Azão tá lá. Essa é a rua, essa é a rua. Essa é a rua, essa é a rua. Tá bem-vindo, tá? Tá bom, né? Tá bom, né? Ele é duro, ele está cheio. Ele é duro, é isso. Negócio do câncer. Bandeirinha juiz, salve. Bahia. Final do Campeonato Municipal de Tanque Novo. Agora o jogo está 1-1 entre as equipes Tamboril e Real. Primeiro jogo foi 1-0. 1-0? Tamboril aí que disputou o primeiro jogo vencendo por 1-0. E agora o jogo da grande final, da grande decisão, está no momento, no segundo tempo, um para o Tamboril e um para o Real, aqui no estado municipal, em Tanque Novo, Bahia. Corre a Santana, bandeira! Ó a bandeira! Ó a bandeirinha! É, irmão, vamos mais encostar, irmão. Se não marca ninguém, não, hein? Logo sim. Empurrou aí, baixinho aí, ó. Fabião tá empurrando. Essa câmera perfeita. Ei, Fabião!
Não era nós, né? Não. Esse cara, balão da pisadinha, ele está estourado, está faltando tudo em todo lugar. Por causa do pouco. Cara, a pisadinha. Ah, nós temos mais uma premiação para fazer aqui para o time do União Tamboril. Mas essa... Aí. Bora cair na frente.